bora lá lavar roupa? Um monte de roupa tá me esperando. Então, vem comigo. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Aqui é a Cristina do canal #Escolhi Cozinhar e hoje nós começamos mais um vídeo de maneira diferente. Eu lá limpando o carro na garagem, porque daqui a pouco vai ter comprinha no supermercado e eu vou levar vocês junto comigo. Já que arrumei, já tomei meu café faz tempo, já fiz muita coisa, agora são quase 10 horas da manhã, já fiz muita coisa. Então a cozinha está limpa, como vocês podem ver. O fogão também, deixa eu abaixar aqui para vocês verem. O fogão também está limpo, né? Cozinha limpa. A cozinha está razoavelmente arrumada. Eu vou agora limpar um pouquinho a geladeira, tá bem vazia. Eu vou limpar porque na hora que eu chegar do mercado eu vou higienizar os legumes, as frutas, vou arrumar a geladeira, nos armários e vou gravando com vocês aí. Então, vem comigo. Então pessoal, a geladeira tá pronta, tá limpa. Olha, ela ficou assim. Pode ver que tem pouca coisa. O que tem é mais ou menos restos de comida, né? Bem pouquinha coisa ali de tempero. Ali embaixo tem uma polentinha que eu fiz ontem com molho e arroz que a gente já vai almoçar agora. E não tem mais nada, ó. Vazio. Só esperando as compras.